забуду. Имя любимое мое, твое имя, имя любимое мое. Буду и на люб... Eu era lindo, suave, ambicioso, dos pés ao bico, delicioso. Mas agora sou falso, maldoso, ah, e malicioso. Tinha programa na TV, fãs também, eu era alto, eu mandava bem. Mas veio periquito e deram tudo pro neném. Por isso sou perverso, não respeito ninguém. Tão jovem e fino, um superastro latino. Quem disse isso de mim? Do sul, abra minhas asas. Nuru, do sul, confina.